E aí, meu povo, Escola Naval 2024. Na figura acima estão representados um fio retilíneo muito longo, perpendicular ao plano do papel, percorrido por uma corrente I1 e uma espira circular de raio R. Os sentidos das correntes estão indicados na figura, I2 anti-horário e I1 entrando perpendicularmente. As duas correntes elétricas criam um campo magnético resultante no centro da espira. Calcule o valor da razão I1 sobre 2 para que o módulo do campo magnético resultante em C seja o dobro do módulo vetor campo resultante criado pela corrente I2 em C e assinale a opção correta. Para resolver essa questão, nós precisamos saber as direções e sentidos dos campos magnéticos. No caso da espira, anti-horário, o campo aponta para você, perpendicular à lousa ou à tela, saindo na sua direção. Para encontrar o campo magnético devido ao fio, pense numa circunferência que tem o fio como centro e o campo vai ser tangente a essa circunferência. Isso aqui, galera, é só para saber se esses campos estão alinhados, perpendiculares ou em outra direção. O campo magnético resultante vai ser a soma dos campos magnéticos do fio e da espira. Como eles são perpendiculares, posso aplicar Pitágoras. E aí, lembrando que o campo magnético resultante tem duas vezes a intensidade do campo criado pela espira, vamos substituir. Feito esse desenvolvimento, a intensidade do campo 1 vale B2 raiz de 3. Como a corrente 1 está fluindo por um fio retilíneo, o seu campo magnético vai ser μ0 I1 sobre 2πd. Só que o d aqui é o próprio raio, né? O campo 2 na espira vai ser μ0 I2 sobre 2r. Simplificando, vamos descobrir que a razão I1 por I2 vale exatamente π raiz de 3. Beleza? Quem curtiu essa resolução, não esquece de deixar um joinha, marcar a alternativa A de avião e até a próxima. Valeu, tamo junto.